Prometido, estamos aqui cobrindo a 7ª cavalgada dos amigos de Sertânia e já para dar início a essa cobertura vamos falar com André Rafael, o organizador desse evento. E André, qual está sendo a expectativa de público? O pessoal atendeu ao chamado? Está todo mundo aqui? Diógenes, expectativa melhor possível. O público atendeu, o pessoal está vindo, a gente está recebendo gente de cidades, várias cidades vizinhas, do estado da Paraíba tem umas 4 cidades representando, Custódia, Arco Verde. Aqui do Pajéu existem representações, então a população de Sertânia está de parabéns que estão aqui participando. Tem muita gente montada a cavalo de Sertânia, então como prometido, e estamos aqui executando esse evento, né? Tá, isso, agora são um pouco mais das 9h30 da manhã, o pessoal está reunido aqui no sítio Casa Velha, não é isso? Isso. E como é que vai ser a programação, André? A que horas vão sair daqui os cavaleiros e vão passar por que sítio? Dá um itinerário aí pra gente. Diógenes, estamos aqui hoje no sítio Casa Velha. Tá aqui por volta de 10h30, 11 horas. Estaremos saindo pelo sítio Lambedor, Caetitu, Cachoeirinha, chegando até o ponto do almoço, que fica lá na Carnaúba. Ponto esse, onde será servido o café da manhã, haverá aquele baticela, aquele descanso, e depois seguiremos para a cidade, para Sertânia, onde passaremos por Barras Campos e de lá Sertânia, fazendo o desfile nas principais ruas da cidade. Principalmente a cidade de Sertânia, tá de parabéns, que é uma das cavalgadas que junta mais gente, é onde você chega na cidade, o público está lá esperando para receber os cavaleiros. E eu fico muito feliz ter pessoas aqui em Sertânia, como o caso de André, da Casa do Fazendeiro, que se junta com os amigos e vai à frente e faz um evento dessa natureza. A cavalgada é um motivo de tanto você fazer o seu gosto natural de andar a cavalo, como é um esporte que reúne amigos, reúne famílias, reúne vizinhos de propriedades, tá certo? Então, essa união, esse encontro de amigos, ele é muito importante, porque aqui a gente bate papo, tem a oportunidade de conversar sobre as dificuldades da área rural, sobre as chuvas, sobre todos os assuntos que dizem com o homem rural. A gente está aqui nota cada vez mais os criadores, o pessoal que gosta da questão da cavalgada e da vaquejada, sempre está aumentando a questão do cuidado do bem-estar. E o bem-estar animal do cavalo, hoje é um animal, foi do tempo daquele não respeitar os limites do cavalo. Hoje sempre todo mundo está respeitando, procurando sempre cuidar melhor do seu cavalo. Não como na linguagem popular, na questão do maus-trato, da judiação, como diz. Mas hoje não, hoje a gente vê o pessoal aqui sempre cuidando, respeitando os limites. E aqui o pessoal da cavalgada sempre tem um apoio aí com medicamento, soro. O que precisar, tem a gente como veterinário aqui para ajudar numa caso de uma urgência. A cavalgada está se tornando uma das melhores festas, onde participa alguns amigos que não têm condições de exercer a profissão do vaqueiro, que é derrubar um boi na pista, que é pegar um boi no mato. Então a cavalgada foi o que restou para ele usar seu animal, que é o pessoal da terceira idade, é a mulherada, é os meninos. E hoje participa toda a sociedade em geral na cavalgada. Quem não vem montado vem a pé. Então eu queria parabenizar a essa rapaziada que trouxe a cavalgada aqui para o nosso sertão, que não tinha cavalgada aqui. E os amigos de Sertânia se reuniram aqui e iam fazer uma brincadeira, o quê? Uma cavalgada pequena
e hoje está se tornando a maior festa cultural da nossa cidade de Sertânia, é a nossa cavalgada. Então eu quero parabenizar esse pessoal que trouxeram uma festa tão brilhante para a nossa cidade. E-ha, lembrei dormir em ação. Eita, turma organizada, tão aqui no meu sertão, pela galera abraçado. Esses aí são irmão e estão participando da brilhante cavalgada. Yeah.